Eu demoro a adotar tecnologias, eu sou aquele que vem depois. Apesar de, por exemplo, ter feito campanhas no lançamento dos telemóveis em Portugal, eu só fui ter o meu telemóvel acho que em 98. Com relação à internet, é um pouco parecido. Eu também decido por essa época, 98, que eu devo ter pela primeira vez ter me motivado a abrir uma janela de internet para ver o que tinha lá dentro. Embora já existisse há algum tempo. Não foi 97, provavelmente. E foi atrás de uma notícia. O que me motivou foi realmente saber que estava acontecendo alguma coisa que me interessava em outro país e que, se calhar, por ali eu conseguia, em vez de esperar que um jornal chegasse daí a uma semana ou duas em Portugal, um jornal estrangeiro.